Boa tarde, gente. Estou aqui para mais um pequeno vídeo para vocês. Feriado. Rio é parada certa para mim. Cada canto mais maravilhoso do que o outro. Meu lugar preferido. É o rio, é a calma, é a paz que invade a nossa alma. Cidade é turbulência, é barulho, é quarentena, é trancado dentro de casa. Natureza é liberdade, é sossego. É entre as águas e o verde, e o céu nublado, e a gente encontra a paz. A alma se acalma, as preocupações se vão. E num pequeno tempo, irmão, nós conseguimos entender o trabalhar de Deus na nossa vida. Esse foi mais um vídeo do meu canal. Tenham todos uma ótima tarde e uma boa noite para todos.